sentem hoje? Bem dispostos? Como já repararam, eu estou bastante bem disposta e até de veras musical, para o bem e para o mal, pois claro, também pudera, não é? Depois do desafio amarelo que nós já tivemos, não é? Não havia hipótese de ficar de outro modo, senão assim, levezinha, jovial, brilhante e bem disposta. Na verdade, eu estou a tocar um bocadinho também para desanuviar algumas emoções mais tremidas que se fizeram sentir aqui na casa. É que penso que agora poderei contar-vos o que aconteceu. Estão preparados para ouvir? Escutem com muita atenção, porque eu só vou dizer isto uma vez. Lembram-se que no desafio amarelo, o nosso grande protagonista foi... Depois do desafio, o amarelo andava muito contente pela casa. Já chega. Deve ter despertado aqui algumas emoções mais esquisitas noutras cores. Bom, nomeadamente numa cor que estava um bocadinho enciumada porque não conseguia perceber porque é que não tinha entrado no vídeo. Conseguem adivinhar qual é essa cor? Fazem assim uma pequena ideia de qual poderia ser a cor? Eu vou mostrar-vos a cor. É esta. É a cor azul. Tutu. Tutu. Que queria ter protagonismo. Azul, já podes sair. Já. Já podes. Queria ter protagonismo. Queria aparecer no vídeo toda a força, tal como agora. Pois é, houve um pequeno confronto amigável ao estranho entre as duas cores que se encontraram a meio do caminho e que começaram a argumentar, mas porquê que tu entras no vídeo e eu não? Eu não sei o que é que eu vou escolher. Acabou a confusão aqui outra vez. Sabem o que eu tenho a dizer-vos? Tive que gerir todo aquele momento tenso e cheguei a uma conclusão. É que quando a cor amarela tocou na cor azul, aconteceu algo muito mágico, o que me faz comprovar mais uma vez que, por vezes, em situações mais complicadas, mais conflituosas ou mais inquietantes, quando nós conseguimos descobrir oportunidades. Vamos fazer uma experiência. Gostaram da experiência? Eu adorei! Quem diria que daquele conflito
Eles são amigos, atenção. Mas sim, entraram em conflito o azul e o amarelo. Coisas normais do dia-a-dia, de vez em quando também nos chateamos com os nossos amigos, não é verdade? E entre o azul e o amarelo surge o nosso querido e amado verde para apaziguar a situação. Adorei! Por falar na cor verde, que é a cor deste momento. Vou precisar da ajuda da minha repórter de cores, Marie, pelo que vou proceder uma chamada para a Marie, para vos falar um bocadinho sobre a cor. Marie, estamos a precisar de ti. Até já. Neste desenvolvimento, estamos a entrevistar uma árvore. Vamos ver o que é o verde. Ah, para si, o que é o verde? Oh, o silêncio! Calma! A natureza! A cor da pequena ervilha! A esperança! A cor do bom comportamento! A cor do ecoponto verde! Do vidro! Do trevo! Da sorte! Do trevo da sorte! É essa a nossa missão! Encontrar um trevo da sorte! Verde! Tchau! Obrigada, Marie, pela tua brilhante explicação sobre a cor verde. Beijinhos para ti, minha querida e amável repórter das cores. Agora passamos a uma pequena abordagem de como os artistas trabalharam a cor verde. Preparados? Vamos! Nesta pintura podemos observar a roupa verde da noiva que sugere pertencer à classe dos comerciantes. Aqui o pintor romântico inglês representa a simplicidade em contacto com a natureza, num ambiente de paz e silêncio. Monet trabalhava em contacto direto com a natureza e encantou-se pelos jardins aquáticos. Já Matisse é considerado um mestre da cor e pinta este invulgar retrato em que o rosto fica dividido por uma faixa verde simulando uma sombra. Rousseau é um apaixonado pela natureza que se torna cada vez mais complexa e inspirada em estufas e álbuns de fauna e flora. Mark Rothko e a sua arte meditativa. Para ele, bastava o silêncio da contemplação da obra. Já este artista português propõe autorretratos que estabelecem um diálogo com o mundo poético de Fernando Pessoa. Passando para a arquitetura, apercebemos aqui da importância da presença do verde. Por último, uma instalação numa galeria suíça em que a artista invade o espaço com spray verde e transforma-o. Depois da experiência que fizemos com aguarelas, que tu também podes experimentar, vamos pegar nos nossos guaches e brincar com simetrias, dobrando uma folha ao meio, criando formas e depois abrindo e colocando pontos de tinta azul e amarela. Depois, só precisamos de dobrar a folha, esperar um bocadinho e voilá! Abres a tua folha e o verde começa a surgir no encontro entre o azul e o amarelo. Diverte-te! Mãos à obra, que se faz tarde!